6 horas e uns 37 minutos. Cadê a energia, dona Coeba? Só vai meu rádio HT dizendo: cadê a energia de volta, suas filhas de uma? Cadê a energia, dona Coeba? Só uma estrela no céu. Estrela no céu dá pra filmar. Estrela no céu. Não é lua não, gente. É estrela no céu. Mas energia que é bom não tem. Nada. Só fazer dentro da corba só. Uhum. Energia, dona Coelba, acabou, 6h30 da noite. Bom, encerrou aqui esse dia, tá bom. Vou dar mais um tempo pra contar energia, até que eu fico ficando fazendo novidades e fui.